Aqui, gente, estou fazendo o número 2, aniversário de Emanuele. Eu comprei essa folha de EVA brilhosa para ficar bonita. E esqueci de gravar o vídeo no início. E lembrei agora o que fazendo para vocês. Mosquito perturbando aqui. Já dou um jeito nele. Ainda continua ainda, gente. Gripada, viu? Gripada mesmo. Queria que essa emenda ficasse aqui, não, mas vai ficar aqui, não tem jeito. Deixa eu conseguir colocar esse aqui. Qualquer forma vai ficar uma emenda, não tem jeito. Quer queira, quer não, vai ficar uma emenda. Mais outra emenda. Bem rente para não parecer a emenda quente. Quente que eu não me colo quente, né? Fazer com cuidado para não se queimar aqui. Dói, viu? Calorzão, eu sou muito calorenta também, não fico para trás. Pode botar cola quente. Posição dói as costas. Cheguei do trabalho agora há pouco, aí tem esse ano, que a noite para eu fazer essas coisas é melhor, porque as crianças estão dormindo, né? Emanuela é curiosa, tudo ela quer mexer, normal, né? Ela é criança, pela idade dela, normal. É, eu tô aqui. Que eu colei, não vou ficar grossa. Quem fez esse número 2 foi minha sobrinha que fez pra mim esse número 2. Cheio, eu não sou nem boa em desenho, não vou mentir. Não, desenho não é o meu forte. Aí eu pedi pra ela, ela fez. Ela mais jeito que eu. Vixe Maria, ficou tudo aqui de Jesus, misericórdia. Ficou tudo. Mas essa colagem aqui que é perigosa. Ficou. Mas ficou tudo colado. Gente, eu vou
encerrar o vídeo aqui. Quando eu terminar o número, eu gravo outro de novo. Boa noite. Fique com Deus. Tchau, tchau.